Prontos. Galera, eu sei que a gente consegue. Vamos nessa. Prontos. Girando furadeira. Ah! Você já era. Acabou. Ei, então, você viu o Dr. Oliver por aí? Eu não achei ele até agora. Eu... Não. Por que ele não apareceu? Olha, eu juro que eu vi ele na entrada agora de pouco. Mas ele não entrou aqui dentro. Juro, não vi nem sinal dele aqui. Ai, o que será? O que aconteceu? Deve ter acontecido alguma coisa. Tem alguma coisa de errado, melhor a gente checar. Bom, finalmente cheguei aqui, mas tem alguma coisa me cheirando estranho. A situação não tá normal. Tô sentindo um calafrio no meu pescoço. Isso é estranho. Me soltem! Droga! Não! Droga! Me soltem! Não! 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 Droga! Onde que eu tô? Ah, não, droga. Apareça, eu sei que você tá aí. Aparece! Mesogog, eu sabia que era você. Você, Dr. Oliver, vai libertar essa pedra pra mim. E vai ser hoje. O poder que tem nessa pedra é um poder tão poderoso, tão místico, que nem você tem conta. Mas eu sou só um simples professor, como que eu vou abrir isso? Um simples professor que ensinou como 3 adolescentes se tornarem Power Rangers. Você pensa que me engana, mas você vai abrir isso hoje. Isso realmente tem algo de especial. Parece ser... Não é possível. Mais uma? Mas... Olha, faz muito tempo que eu não vejo o Dr. Oliver e eu tô ficando preocupado. Eu também não. Eu acho que é melhor a gente dar uma olhada nas coisas dele. Gente, vai que tem alguma coisa lá pra gente saber explicar. Ele nem apareceu no show da Kira, isso é muito estranho. Galera, vamos dar uma olhada aqui nas coisas dele. Nesse salão gigante. Deve ter alguma coisa aqui nos arquivos dele no computador. Finalmente, né? Clube da computação. Finalmente. Você agiu. Se vocês estão vendo essa gravação, alguma coisa aconteceu comigo. Nesta gravação, eu vou contar a história da minha vida. Mais histórias sobre dinossauros. Ah, que chato. Da minha história de como eu me tornei um Power Ranger. O maior e o mais velho de todos. Bom, tudo começa na Alameda dos Anjos. 4 jovens foram escolhidos para se tornar os Power Rangers. Eles lutavam usando os poderes dos dinossauros. Eu apareci nessa mesma época. Eu, Tommy Oliver, fui influenciado pelo poder da Rita Repulsa. Tem alguém aí? Ei. Ela criou a sua E é própria isso? moeda e me manipulou meus pensamentos e o meu corpo, me transformando no próprio Ranger dela. Eu tentei resistir, mas o poder da moeda do Ranger Verde era muito forte e dominou meu corpo, fazendo assim eu me tornar o Ranger Verde maligno. E ela ordenou que eu destruísse os Power Rangers. E assim fiz. E o poder era tão imenso, tão forte que consumia toda a minha mente. Chegando para destruir os Power Rangers, eu quase consegui. Mas com a fúria, com a força e a determinação do Ranger Vermelho, ele conseguiu me parar. Apesar de tudo que eu fiz, ele conseguiu me confrontar e me deter, me liberando dos poderes da Rita Repulsa. Galera, vocês ainda me querem no grupo, apesar de tudo que eu fiz? Sim, Tommy. E assim, comecei a fazer parte do grupo, como Power Ranger Verde.
lutando ao lado de todos os Mighty Morphin Power Rangers, os primeiros Rangers. Mas o poder do Ranger Verde era temporário. A moeda estava se corrompendo e se degradando. E assim, quase morri. Mas não foi bem assim que a história acabou. Zordon estava criando uma nova pedra. E assim eu nasci como Ranger branco da equipe. E aí, galera? É o Tommy aqui na área. Bom, logo o quartel começou a ser atacado. E Zordon foi destruído. O quartel explodiu. E nós tivemos que assumir um novo poder e uma nova identidade. Billy abandonou a equipe e nós assumimos o Zell Poder, o poder dos Rangers Zell. E assim combatemos o crime mais uma vez com o Power Ranger Zell. Nessa nova equipe habitava todos os heróis da antiga equipe, mas um pouco renovado. Billy voltou e assim assumiu o Rangers Eldorado. Com um poder incrível, todos os Rangers conseguiram derrotar o inimigo. Ele, Zed, Lord Zed. Nós usamos todos os Zell poderes para derrotar o Lord Zed. E assim foi. Ele foi derrotado, junto com muita repulsa. E assim o mundo foi salvo. Mas uma nova ameaça vinha. E uma nova equipe de Rangers nascia junto com... Pera aí. Eu quero entender uma coisa. Se ele é um Power Ranger, por que ele não morfou? Hã? O que você tá fazendo aqui, Hayley? Ah, vocês não entenderam ainda. Ele não é mais um Power Ranger. Olha, primeiro, termine de assistir o seu legado. Bom, Traquina estava vindo pra Terra e os Turbo Rangers nasciam, assumindo o manto do Ranger preto, vermelho, amarelo e verde, assim deixando para trás a equipe. Eu sei que é você, Jack. Eu passo meu manto de Ranger vermelho pra você. E assim a história continua. Esses são os únicos adolescentes que protegerão a humanidade a partir de hoje. ele confia muito em vocês. Vocês não têm ideia disso. Bom, depois disso, o Tommy entrou pra faculdade, me conheceu. Eu não acredito, Hayley, você é incrível mesmo. Quem você acha que fez os ginomorfadores e toda essa tecnologia? Agora venham comigo, preciso levar vocês para um lugar. Tem um jeito de vocês salvarem o Dr. Oliver. Ele está preso na ilha do Mesogog, mas vocês podem entrar lá pelo portal invisível. Existe uma ilha aqui, próxima, e vocês vão ir com isso. Os Ultra Raptors. Eles vão ajudar vocês. Prontos? Tira o trovão! Força total! Ah! Pronto. Será que é aqui mesmo? Os Ultra Raptors pararam do nada. A Hayley disse que a localização é bem aqui, mas eu não tenho muita fé nisso, sabe? Olha, é aqui mesmo, o portal se abriu. Vamos, galera. É agora ou nunca.